Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal e eu tô muito animada porque, como vocês viram, acabei de lavar o meu cabelo e é a primeira vez que eu tô lavando o meu cabelo em casa depois de cortar. No caso, eu cortei ontem e aí eu já tava louca assim pra, tipo, lavar e finalizar e testar, tipo, ver como que vai ser esse corte novo. Então eu já decidi lavar logo hoje. Sério, eu tô com muita vontade de finalizar ele pra ver como vai ser. E aí eu decidi começar esse vlog pra compartilhar com vocês, né? Pra gente ter essa experiência aí juntas. Olhem só. Aqui o cabelo sem finalizar. E eu vou fazer uma finalização bem rápida. Primeiro, porque eu quero que seja algo prático. E segundo, porque eu não tô com muito tempo mesmo. Agora eu vou sair, eu vou pra prévia de cabelo e maquiagem de noiva da minha irmã, né? Ela vai casar mês que vem, em janeiro. Talvez quando vocês assistam esse vídeo, já vai ser janeiro. Ainda não sei. Mas enfim, aí eu vou lá com ela. Ai, gente, que delícia. E aí já tá quase na hora, então preciso agilizar aqui. Gente do céu, é muito bom, assim, é uma sensação muito boa, assim. Sem falar que o cabelo fica bem mais saudável, né? Porque tirou as pontas secas tudo. Caramba, que delícia. O creme que eu tô usando aqui é o Curly On Cream da Soul Power. Gosto bastante dele, então vou apostar aqui nele hoje. Gente, ainda preciso me adaptar. Tô sujando minha roupa toda de creme. Tô fazendo a mesma finalização que eu tava fazendo no meu cabelo comprido. Se não der certo, depois eu vou testando finalizações novas. E aí, se vocês quiserem, eu posso trazer um vídeo aqui pro canal só falando sobre minha finalização atualizada. O negócio é que, como agora é menos cabelo, precisa aprender a pegar a quantidade certa de produto. Agora a make mais rápida do mundo, bora lá. Cheguei em casa, hora do banho do bebê, já tô aqui com o meu avental. Oi! Vamos pro banho? Vamos. Vamos pro banho?
Penteou o cabelinho? Penteou? Hoje é dia 28. Ainda posso usar pijaminha de Natal? Pode sim. É, amor. Até sábado. Bom, gente, como vocês viram aí, né? Cheguei em casa, dei o banho no Bielzinho. Como que foi lá, né? Na prévia da minha irmã. Deu tudo certo. Ela gostou da make. Eu e minha mãe fomos, né? Pra ajudar ela e tal. Pra dar aqueles pitacos. Nossa, ficou linda, linda, linda demais. Sério. Vai ficar uma noiva maravilhosa. Não filmei praticamente nada, né? Nem filmei pra não dar spoiler, pra não mostrar pra vocês. Mas, nossa, ela ficou maravilhosa. Maravilhosa mesmo. Aguardem. Quem fez a maquiagem dela foi a Paula. A mesma maquiadora que me maquiou no dia do meu casamento. Ela é simplesmente maravilhosa. A gente gosta muito do estilo de maquiagem dela porque é aquela maquiagem que não é muito pesada, sabe? Que não fica aquele negócio muito carregado, mas ao mesmo tempo dá aquela valorizada, tem um glow, tem um brilho, enfim. Ficou a coisa mais linda. Eu gosto muito do trabalho da Paula. Ela também fez o cabelo da Len. Então ficou assim, combo perfeito. Ficou linda demais. E vocês vão ver aí, né? No dia do casamento dela. A Paula também vai me maquiar, né? Eu sou madrinha, né? Do casamento da minha irmã. Daí eu decidi marcar com ela também. E aí eu posso até gravar um vlog do dia pra vocês, mostrar um pouquinho, não sei, né? Vamos ver como que vai ser. Mas, em resumo, foi isso que a gente fez agora à tarde, né? A gente ficou lá e deu tudo certo. Ah, agora eu queria mostrar pra vocês como ficou a finalização. Gente, sério. Eu estou amando. Ficou assim. Esse biquinho, tem hora que dá vontade até de puxar mais aqui pra realçar. Ah, mas tá bem realçado. Aqui. Nossa, pensa num cabelo que é fresquinho. E eu tô gostando de colocar esse lado de cá, ó, assim, atrás da orelha. Acho que fica bem estiloso. Dá pra dar uma amassadinha assim também. Mas eu gostei. Eu ainda tô pegando a prática. Não sei se esse é o melhor estilo de finalização. Talvez eu faça mais um dedo liso aqui na frente, nas próximas vezes. Mas eu vou testando. E aí, quem sabe, depois eu posso trazer um vídeo aqui no canal só de maquiagem. Oh, só de maquiagem. Tô pensando em maquiagem. Só da minha finalização atualizada com o novo corte. Eu quero trazer vídeo de penteados também. Me contem se vocês querem ver, né? Penteados com cabelo curtinho, os negócios assim. Tô bem animada. Ah, aí eu queria aproveitar pra compartilhar com vocês algumas coisas que eu comprei. São produtos de maquiagem. Por isso que eu falei maquiagem aquela hora, porque eu tava pensando nesses produtos de maquiagem. Mas enfim. Aí eu queria mostrar aqui pra vocês, porque eu quero saber se vocês já usaram, já testaram. Me contem aqui a experiência de vocês, porque eu quero muito testar, né? Começar a testar aqui no meu dia a dia, na minha rotina. E aí, se vocês quiserem também, eu posso mostrar eles mais detalhadamente num vídeo de maquiagem. Bom, então vamos lá, o que eu comprei? Comprei esta paleta nova da linha Nina Secrets. Eu confesso que quando eu vi o lançamento dessa paleta, eu fiquei meio assim, né? Porque esses tons, né? Quando eu vi que a paleta era roxa e tal, eu falei, ah, acho que eu não vou usar tanto. Mas eu sou tão apaixonada pela outra paleta, a Pink, que eu acho a qualidade dela tão boa, que eu comecei a dar uma pesquisada, assim, sobre esses tons. Comecei a ver umas referências. É! Bielzinho quer conversar. Comecei a ver umas maquiagens com essa paleta e eu gostei muito dos tons. Então eu decidi comprar pra fazer umas makes diferentes. Realmente a qualidade é muito boa e tem umas cores muito bonitas. Tem uns tons de rosinha, tem um douradinho aqui. Então depois eu quero testar e posso mostrar melhor num vídeo. Aí eu peguei o embalo e comprei também o blush. Esse daqui é a cor pêssego. E eu tava muito curiosa pra testar porque eu acho que ele tem uma textura assim bem diferente. E diz que dá pra aplicar nos lábios também. Então fiquei curiosa. Eu gosto muito desse tom de pêssego. E eu tava sem nenhum blush, assim, especificamente nesse tom. A maioria dos blushes que eu tinha aqui tem brilho. Esse daqui, ele é mais matte. Então eu quero testar. Quem já testou, já usou, me contem aqui o que vocês acharam. Me deem dicas de como usar. Comprei também esse batom aqui, que ele é um tom de vermelho. Ele tem um aplicador bem diferente. É tipo um stick. E eu também quero testar mais. E renovei o meu estoque de esponjinhas. Porque a esponja que eu mais uso é essa daqui da linha da Nina. Então eu comprei mais duas. Eu comprei esses produtos com a revendedora Eudora. É a Elis. Ela trabalha aqui em
casa e ela revende. Inclusive, se você for daqui de Unaí, eu recomendo muito, né, que você compre os produtos com ela. Eu vou até deixar o contato dela aqui embaixo pra quem quiser. Então fica aí a minha dica. Eu gosto muito desses produtos aqui, né, dessas esponjinhas. É, a qualidade dessa paleta, eu já usei a outra, é muito boa, né, então eu imagino que essa seja boa também. Então fica aí a minha dica pra vocês. Peço também as dicas de vocês em relação a esses produtos, quem já usou, quem já testou, as formas de usar. Me contem tudo aqui nos comentários. E esse vlog de hoje vai ficando por aqui. E aí, como eu falei, depois quero trazer um vídeo de make, testando melhor esses produtos. Quero fazer vídeo de penteados, falando mais sobre o cabelo também. Me contem aí tudo nos comentários. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!